narrador e sonhador em partes iguais. Steven Spielberg conseguiu colocar grande parte dos seus filmes no Olimpo do cinema contemporâneo, que já fazem parte da nossa memória. Sexta à tarde, A Cor Púrpura. Dear God, I'm 14 years old. I've always been a good girl. You're a woman. You're ugly. You're nothing at all. Cut me and I kill you. Steven Spielberg, mestres do cinema, no AXN Movies.